back from the dead. Aqui quem fala com vocês é Mestre Spider, diretamente do canal Hora Vaga. Porque se está com Hora Vaga, está no canal certo. Ah, não saiu ensaiado não, galera, mas é isso aí. Seja bem-vindo, galera, a mais um vídeo aqui do canal Hora Vaga. Hoje está comigo 4 inscritos do canal, galera, para mais uma, finalmente, graças ao bom criador do YouTube, do meu computador, batalha de inscritos! Hoje eu não vou batalhar, porque vai ser só os inscritos batalhando agora, porque eu e o Mano Miguel é rei, mano, e quem é rei, manda, tá ligado? Quem é rei, é blindão! Bom, gente, é o seguinte, se apresenta aí a primeira dupla, que é o Dunha VIP e o André, formaram a dupla aí. Se apresenta, Dunha. Ó, galera, só queria dizer que a gente tentou gravar esse episódio, só que não deu. E eu embrasei no outro episódio, hein? Pena que não, o outro episódio foi muito épico, cara. Pena que não deu certo. Mas, beleza, esse aí foi o Dunha VIP. O canal dele está na descrição, no canal de parceiros, beleza? Pode olhar na descrição de todos os meus vídeos. Os últimos vídeos que saiu, eu coloquei uma coisa padrão agora, uma descrição padrão que vai nome de todo mundo e canal de todo mundo aí, galera, beleza? Se apresenta aí, o André, que é o Goten Plays. E aí, galera, aqui é o Mestre Spider. Trolei. Tá doido, é? Nossa, que... Tá... Gente, está comigo também do canal Estranho Conteúdo, que também é meu parceirão desde praticamente do início do canal. A gente se combina, se conversa. Ele que já teve mais de 1 milhão de canal. Ele que já foi vários caras assim, ele já interpretou vários atores nos canais. É o Felipe, que é o Estranho Conteúdo. Se apresenta aí, Felipe. Fala, galera, quem fala é o Felipe, seja bem-vindo. Ah, é o Vitinho aí, né? Vamos lá, mano. E ele formou a dupla, gente, com, pela primeira vez, participando do vídeo, o Gabriel Isidoro. É isso aí, galera. Oh, nossa, olha quem tá aqui, gente. Nada. Eu escutei ele dizendo, fala, galera. É porque ele tá assim, meio que tímido ainda, né, gente? Pessoal, é o seguinte, vamos que vamos. Vocês viram aí o que eu vi? Cara, como é? O Coringa tava aqui. Gente, como nenhum das duplas, eles podem... ter a vantagem de escolher os minigames, eu vou dar a oportunidade a um escolher o minigame, depois eu vou dar uma oportunidade ao outro, a outra dupla escolher o minigame, e se empatarem, aí se cada um tiver uma vitória, aí eu vou escolher o terceiro minigame, que é pra desempatar a rodada, beleza? E eu vou ser só o cameraman hoje, só pra gravar o vídeo aí, e ver a galerinha se ganhando e a outra se ferrando. Vamos lá! Eu vou dar, o Felipe, que é o nosso primeiro... Felipe e o Gabriel, né, que eles vão escolher o primeiro minigame aí. Gabriel. E aí, gente? E aí, pra gente? Mim, tanto faz. Vamos que vamos. Ah, o Felipe só... disse que tanto faz, então ele é bom em tudo, hein? Escolhe aí, ô Gabriel. Só que nunca, mas beleza. Só que nunca. Nossa, nova frase. Hashtag só que nunca. É, não? Vamos numa gladiador? Gente, nós voltamos aqui e já começou... Eita, preula, vai começar a pancadaria. E aí? Vamos que vamos. Se vocês não prestarem atenção, galerinha, eu estou usando a mesma... Ué, tá te seguindo. A mesma... Que merda, velho. Skin. Não, não, a skin é, já é a nova skin do canal. Ô, mestre ali, ei, mestre, deixa eu te matar. Tô vendo o metro aqui. Tô batendo não, vai, já vem tudo pra cima de mim, velho. Ah, mesmo? Meu time é uma bosta, velho. Fé da merda. Ai, meu time. Eu ali, velho. Nossa, o time azul veio com tudo, velho. É, gladiador é ruim, hein? Não gostei do gladiador. Uhum. É o Dui que tá matando, é o Bruno cagou no chão. O nome eu dele. Que vou te matar, mestre. O Bruno cagou no chão. Vou matar um cara aqui, matei ele agora, pão. Me fudi. Eita, preula. Vai, velho. É 5 azul contra eu, mano. Aí não dá, né, velho? Vai, mestre, corre. Ah, não dá pra correr com isso aqui. Gente, mano, não vale, sacanagem isso aí, velho. Eu matei. Já era, quem foi que me matou? Eu. Dunha. Chefe foi morto. Eu matei um cara e o Dunha matou você. Quem foi que me matou? Mestre foi o outro, o Dunha, foi o Dunha. Matei um cara do Dunha, o cara ali.
Quem é que tá rindo? Eu. Quem é que tá rindo, velho? O Gabriel? Droga, mano, como esse cara me viu aqui, tio? Gente, é o seguinte, ó, a gente tem que ver o quê? Quem é que vai tá vivo? Né? O estranho e o zoeira do grilinho, velho. Que é o Gabriel, tão vivo ainda, os caras tão na hora lá, tão vivo. O André e o Dunha também, então vamos lá, eu não tinha jogado gladiador ainda e não gostei dessa porcaria. Você já saiu do server ou você tá assistindo? Não, eu tô assistindo, velho, eu tô gravando, tô tentando encontrar vocês. É porque eu não posso baixar tanto, entendeu? Os vermelhos aqui, vou matar com o vermelho. Ô, vermelho aqui, ó. Os azuis estão com tudo, gente. Só tem um amarelo, três verdes, três vermelhos e quatro azuis. Ó, o coitado do amarelo, tem um verde e um vermelho batendo no amarelo, velho. Pô, eu matei alguém que tava com maçã dourada, eu peguei, mano. Mas não vale não, mas, não, velho. Não, tem problema não, ele pegou. Eu matei, o cara dropou a maçã só dourada, não vale comprar, cara, mas os itens que o cara vem, pode, não tem problema não. Eu, por exemplo, eu tava com maçã dourada. Dunha, para de correr atrás dos caras. Deixa eu ver. Ô, Dunha, que susto, velho. Ah, mano. Eu tô vendo uma batalha de um único amarelo com um verde aqui, que tá muito fera, velho. Vou procurar vocês agora. Não, eu vou morrer. Vem cá, então, seu lixo. Ah, tô vendo. Corre, Andrei, corre. É o Dunha tá em cima das árvores. Eu tô vendo o Dunha. Eu tô indo. Tô vendo o vermelho, vermelho. Ó, tem um verde atrás de você, Dunha. Urra. Eu tô vendo. Oi, Cezou aqui. Não morre, tiozão. Ele tá com maçã dourada. Ó, eu estranho. Eita, tá eu estranho. Olha um monte de gente lá brigando, gente. É os verdes, vermelho e tem azul também. Vem estranho. Chegando lá, tiozinho. Eita, morreu um vermelho. Quem foi que morreu do vermelho? Ai, mano, eu tô pegando fogo, bicho. Caraca, só tá um estranho, gente. Só tá um estranho e o Gabriel. Caraca, velho. O Dunha tá vivo e o André não, também. Dunha e André tá vivo, galera. Dunha e André tá vivo. Essa batalha tá muito quente, velho. André, vamos arregaçar os caras. O estranho tá bugado. O estranho não tá perdendo vida. Eu não sei porquê, eu não tô usando nada, juro pra vocês. Não, eu vi aqui, não tem nada aqui. Eu não tô usando nada. Você é hacker? Eu não... Por que eu seria hacker, mano? Não sei. Vem estranho. Eu juro pra você, eu não sei porque eu tô tomando dano. Mas eu não tô usando nada. Eita, ele tá batendo no Gabriel, ó. Quem é que tá batendo no Gabriel? Dunha? Não, tô batendo no estranho. É o Andrei? Não tô batendo, eu tava batendo tem, nele. Tem um azul batendo no Gabriel. Quem é Gabriel? Morre, Gabriel. Gabriel, morre, velho. Eu vou matar ele, olha. Só estranho. Ah, não, era o estranho, velho. Não era o Gabriel, era o estranho. Ai, meu Deus. Gente, a pancadaria tá solta. Eita, morri não. Vou morrer. Morri não, Andrei. Por favor, Andrei. Caraca, se o Andrei morrer, vai ficar só o Dunha, velho. E o estranho e o Gabriel tá vivão lá, hein. E o cara comeu maçã. Corre. Eita. Corre, moleque. O cara comeu maçã. Bag. Cara chato, ele fica correndo atrás de mim. Meu Deus do céu. Nossa, ó, tem dois de vermelho. Eu aqui, André. Um amarelo, três azul, três verde. Vou te proteger, filho. O André tá vivo ainda. O André tá vivo ainda. O estranho vai morrer. O estranho vai morrer. Vai. O estranho. Gente. Mestre, vamos comprar. Vida pra me comer? Não, não pode comprar nada, velho. Você é louco? Não, minha carne! Não pode, velho! É regra! Não! Dunha morreu! O Dunha morreu, gente! Caraca! Andrei, agora se segura, velho! Oi, Andrei! O Andrei se segura, velho! Vamos segurar! Vai, Andrei! Morri! Não, mentira! Aê! Caraca! Só tem Andrei! Caraca, o Andrei e o Gabriel vão decidir agora! O Gabriel tá estreando os vídeos dele aqui no canal! O cara me pegou e eu... Gabriel, não tô mandando! Ai, God! Ai, ele vai morrer! Morreu! Quem, o Gabriel? Você vai morrer, Andrei! Gabriel morreu! Gabriel morreu! Eu não acredito! O Andrei venceu, velho! Caraca!
Caraca, mentira, velho. Venceu no jogo do inimigo, mano. Morri. Já é a segunda vez, mestre. Que a gente faz isso. Verdade, mano. Aí, acabou agora. Moleque. Bom, gente, é o seguinte. O primeiro ponto foi para a dupla Andrei e o Eita, preula. André e o Dunha, gente. Quem ganhou o ponto, ficou até o final. Lutou lá, papai. Foi o André. Parabéns aí, o André. Parabéns à dupla Dunha e André. Ó, quem vencer no final não vale mangá. Só eu, tá? E agora vamos lá. E aí, Felipe? O que é que você achou, mano? O cara me matou. Não valeu. Ah, velho. Aí é demais. Uma plena desvantagem. Tava escondido porque tava morrendo. Tá. Aí o cara foi lá e peipou. Ele tava com maçã dourada. Matei, eu nem sabia que tinha matado ele, tava lagadão, Gabriel. Gente, é o seguinte, todo mundo sai, né, vai pro spawn, que agora a gente vai dar oportunidade pra o time do Andrei e o time do Dunha escolher qual minigame sabe, né, querem participar. Você já sabe, não sabe? É o quê? Escolhe. Deve ser Speed Builders, não acredito, gente. Vamos ver uma partida de Speed Builders. Vai ser que dupla? Jogo que é esse, mano? É que eu tenho escolhido, é ótimo. É, mano, a batalha de inscrito tá esquentando aqui o negócio e parece mano, que nós... Mano, que jogo que é esse? Ah, velho. Que pena, hein? André, a decisão aí, André, de novo. Então vamos lá, gente. Vamos que vamos, galera. E foi. E vamos lá. Mano, faz o grandão aí de quartzo. Memorize. Eu nem sei o que é pra... Ai, meu Deus do céu. Como que eu jogo isso, velho? Era aqui, né, Rodon? Oxe, meu bugou. O meu bugou, mano. O que que aconteceu? Não tenho mais blocos. Vamos copiar o pessoal, moleque. Por que você pegou meu bloco? Ah, o cara é muito burro, velho. A gente vai perder assim de cara mesmo. Mano, você pegou meus blocos, seu jumento. Você não é, quanto mais bloco o colega põe, menos bloco você tem. E isso, é porque são blocos pra todos, entendeu? O Dan roubou os meus, fez o negócio errado. Ah, o cara fez uma bosta, velho. Vamos ver, quem vai... Quem fez errado, então? Ó, porcentagem ei, agora. Ó, o mestre, eu só fiz 14%. pelo menos a gente não sai. Nossa, ixi! Fez 25%, o estranho fez 22% e o Dunha fez 25%. Nossa, vocês foram terríveis. Se eu não tivesse tão ruim, já tinha sido eliminado de cara, velho. Ah, o meu vai ser explodido. Mestre, nem pra você ter ganhado, hein, mestre? Ah, tá bom que eu vou vigiar vocês agora. Nossa, que barulho chato de bolha é esse aí? É, barulho chato de nossa, o que é isso que tá atirando aí, velho? Aqui no meu fone apareceu milhares de tiros. Eita, vou procurar vocês agora. Gente, vocês têm que tentar ganhar aí, hein? Não. Tira. É aqui, ó. Tá errado. É assim. Tá certo, é um, tá só. Aqui, achei o Dunha. Achei o Dunha e o Goten, gente. Ah, tá do ladinho aqui, ó. E o... Eita, rotaram aí, eu escutei, hein? Foi isso aqui, não. Poxa, tá noiado? Ué, buguei. Eita, vai acabar, hein? 8 segundos, hein? 7, 6. Gente, esse aqui é o Speed Beauty. Vamos ver quem vai, hein? Vamos ver quem vai ganhar. Acabou, Chayera, vamos lá. Nossa, teve um que já fez 28, gente. Nossa, o estranho fez 10%, velho. O André fez 66% e parece que voou, hein. Já vai ser vitória. Vamos ver se vão fechar com chave de ouro. Até agora tá sendo primeiro lugar. Até agora primeiro lugar. E o André venceu junto com o Dunha. Ah, o Gabriel e o Felipe voou. Vamos só esperar agora terminar aí. Mas é bala, moleque. Ah, o bichinho explodiram. Vocês pegam um minigame que eu nem sei o que é, moleque. Ah, velho, esse é o benefício de você escolher o minigame. Você tem que escolher naquilo que você acha que é forte. O Dunha cagou. Vamos lá, gente. Eu vou ver aqui o Dunha. Não. Olha, o Caba ficou com aquela boizinha aqui. Que nojento, velho. Era pra mim ter ficado.
Cadê o Duin aí e o Andrei? Achei, achei. Vamos lá. A madeira tá errada, Andrei. Como que faz? Você é burro. Mano, o melhor que tem é vocês se xingando aí, mas não se xinga muito não, tá? Andrei, tá errado aqui, velho. Fiz não. Eu vou colocar de lado, sim. Eita, eita. 6, 5, 4, 3, 2, 1 e... Acertei! Vamos lá, galerinha. Vamos lá. Já teve um que deu 40%. Nossa, o André e o Duin fez 93%. Onde você errou, André? Por que mais errou? O Yamada e a Amanda. E a Amanda fez 93% também. Eita, fez um que fez 33%. Esse já era, vai voar. Ó, não vale xingar o Felipe nem o Gabriel, que perderam, os perdedores, viu? Não vale xingar os perdedores, hein? O Johnny tá xingando? Aqueles foram derrotados. Nossa, olha o tiro, mano. É, olha, olha, olha aí. Vamos ver agora, esse aqui é o desenho, galera. Esse é o desenho. Eita, agora vai, hein? Valendo, construa o que você viu. Dois, três, baby. Que bosta, né, mano? Eu errei. Eita, eita. Aqui está o Gabriel. Gabriel que perdeu, né? Foi a primeira participação dele. Mas aí quem sabe ele não volte aí com outra dupla. É cadê um. Você, Felipe? Tô aqui. Esse daqui é um, André. Cadê o bolo? Ali está o estranho conteúdo, que é o Felipe, galerinha. Opa, caramba! Isso. Aqui é dois. Eita. Acabou. Ah, eu acho que vocês já eram, hein? Nossa, 80%. André, você errou. 71%. 85%. Ah, vocês estão perdendo, hein? Ah, já era. Não importa. 66%, escaparam. Dois vai ser eliminado. E é? Pode eliminar dois de uma vez? Uhum. Sem parar. Nossa, tem alguém que tá dando tiro aí, velho. Não mata ninguém. Que isso? Olha a casinha aí. Eu acho que tem alguém que tá com... Eita, isso é difícil, hein? Vamos lá, galerinha. Vamos aguardar aí, ver os caras aí, ver se vai fechar essa noite com chave de ouro. Será, André? Ué, mano. Vamos encerrar, não. Eita, Preulo, eu fui perto demais, não vale. Coloca aí, Dom. Tá fazendo o quê? É o que era pra... Que era. Nossa, já tá acabando, velho. Vocês não fizeram nada ainda. Lógico que fizeram. Lógico que sim. Ah, acho que vocês perderam, hein. Foi, Dom. Acabou, vamos ver agora as porcentagens da galerinha. Eita, só fez... Ah, não, acho que agora vocês ganharam. Ah, vocês fizeram 54, aí foi, hein. Aí o Yamada fez 97. 25. Ô, dois, vai ser eliminado dois agora, velho. Vai ficar só três pra final, hein, galera. Melhor pro vídeo. Isso aí é facinho. Nossa, nosso Jesus Cristo. Mesma coisa. Isso aí é fácil. Ué, eu não sei onde era. Caguei. Deu do amiguinho do lado. Ó, eu vou tentar ajudar vocês. A galerinha aqui tá fazendo top, hein, velho. Ah, eu sou... Droga, eu cheguei perto demais de novo. Comigo. Só que não. O Dunha peidou o negro. Coloca aí, 10 segundos, galera. Sobe torre, velho. Vocês não subiram torre. O que você fez aqui, velho? Aí, ó. Sobe. Eu acho que agora vocês voaram. Ah, 75. Não, voamos não. Mas isso era muito fácil, velho. Dá pra ter feito 100. Ah, o Google agora vai voar, hein? Agora é o final, hein, Andrei?
É, vai só vocês dois agora, gente. Inútil. Yeah. Ah, esse é fácil, vocês vão conseguir, velho. Não tão atirando aqui, gente. Explodindo até agora, velho. Vai. Tô. Não, é nesse não. Não, também nesse não. Ué, Dunn, você pegou o negócio aí errado. Vai, velho. Para, véio. Não, tá tudo errado. Que diabo vocês estão fazendo aí, velho? Eu também não sei, velho. Ah, esse bloco aqui, Dunn, que você colocou aqui, ele tem aqui, eu ponho aqui desse lado. Ah, já era. Cadê? Aqui nesse... Ah, acho que vocês perderam, hein? Tá bom, vice-campeão, tá bom. Já era. Brincaram. 47. Não, não disse, 93. Tá bom, tá bom. Tá bom, galera, ficaram no vice-campeonato e acabou a batalhinha de hoje. A batalha de inscritos. Nossa, eles estão atirando aí. Gente, é o seguinte, eu quero agradecer aos vencedores de hoje, ao Dunha VIP, ao Andrei, muito obrigado por participar, e agora vocês precisam ganhar mais duas batalhas para poderem enfrentar nós, ou seja, eu e o Mano Miguel, que somos os reis da parada. E agradecendo também aos perdedores derrotados, que foram fracos e não venceram, o Felipe, valeu Felipe. Valeu, obrigado eu. Ah, o cara tá triste, gente, é normal isso, é uma coisa, né, felizmente, não é fácil. Tá. Quando acontece assim uma derrota assim, tão... Triste vida. Se despede aí, Felipe! Tamo junto, muito obrigado por ter me chamado e é nóis, mano, é nóis. É isso aí, pessoal, valeu, valeu, Felipão. Se despede também o Gabriel. Falou, galera. Aí, ele falou, gente! Valeu, Gabriel! Foi mal, cara! Você não venceu hoje, mas quem sabe amanhã você não vença? Ou quem sabe depois de amanhã? Ou quem sabe depois de amanhã? Valeu, é isso aí, cara! Muito obrigado! E também vai se despedir agora os vencedores! Dunha VIP! Falou, galera! Já é a segunda vez que a gente ganha uma batalha, hein? É, a outra no cu. Verdade, mano! Oi, Goten! Oi! Blindão, tem que ser blindão. Blindão é só quem diz, é eu e o Mano Miguel, mano. Fica na tua. Bom, pessoal, então... Tem que ser original, Andrei, tem que ser original. É, velho, tem que ser original. Vocês podem fazer assim, ó. Cagão, tem que ser cagão. Era mais original, velho. Porque ó, você... Mestre, calma aí, deixa eu falar a última coisa. Você não que vai mais pra sua vida. Vai, diz. No final... Tá. Nós seremos seis. Tá bom, não marcou nada da minha vida, ficou tudo normal. Bom, gente, até a próxima, valeu e fui!